inversão de jogo lá na direita para o Kaique. Vinícius, Kaique. Vinícius, de novo no Kaique. Agora com espaço, tenta a bola em profundidade. A chance é boa, vem a bola do Vinícius! Gol! Do São Paulo! Ele conseguiu o passe pro Vinícius, colocar lá dentro, fazer o segundo dele. Gosta a bola por dentro, bota para Lisiero. Vinícius, Vinícius explodiu, travessão, que pancada do Vinícius. Passamos dos 38, tem jogo ainda. O Vinícius fez o toque. Saiu a tabela, Araruna por cobertura, jogou pra fora. Wellington. Ficou sem a bola ali, Wellington. Aí jogando o São Paulo ali com o Vinícius. Finalzinho do primeiro tempo, a bola viaja para a área do Brazão. Saiu de soco, o goleiro ficou na sobra, Vinícius do poste! Sentou a pancada, explodiu no poste esquerdo, vem o Rony. Vem o cruzamento do Leonatel, Preron passou por ele. Vem atrás, a batida para o gol do Vinícius. Gol! Vinícius prendendo a defesa do União para colocar o São Paulo mais à frente. Área, vem mais cruzamento, alivia o Breno, não sei quanto tempo vai resistir essa pressão, a ponte, Vinícius, pé direito, atravessou para o Pedro, ficou com o Cal, pé canhoto, que defesa do Ivan! Pedro, Vinícius, tá pedindo bola, o Friso, ele abre aqui na direita para o Kaique, vem cruzamento na área para o Friso, sozinho, sozinho!